Novidades. Ô, professor, eu tava dando uma olhada na apostila e eu vi que uma raiz quadrada. É, quem tivesse a apostilinha aí, deve ter alguém que ainda não pegou, vai acompanhando. Raiz quadrada no Minecraft. E vai anotando aí no caderno, tá? Tá bom. Depois que pegar a apostilinha, passa pro caderno que nós vamos já escrever algumas coisinhas aí na apostila, beleza? Beleza. Tô entrando aqui em matemática. Se tiver algum perdido aí que não tá conseguindo entrar, vocês me avisam aqui, tá? Porque eu vou abrir a tela e deixei aqui a porta de entrada aberta, mas às vezes tem alguém que não consegue, aí fica meio enrolado, aí vocês me avisam, tudo bem? Tudo bem. É, professor. Oi. Diga, aqui, na página 2 de matemática, já entra na unidade 4. Vamos ver aqui na tela? Vou colocar lá para vocês acompanharem, então. Deixa eu ver se eu já estou... Ah, tá. Então, ele vai seguindo o bimestre da apostila. Tipo, você no bimestre 1, a apostila acaba na unidade 3, aí no bimestre 2... Isso. Exatamente. Ah, exatamente. Agora entendi. Você recebe... Agora que eu percebi que veio o caderno de atividade também. É, você recebe uma apostila por bimestre, né? E essa apostila tem esses capítulos aí que nós estamos vendo. Então, daqui para frente nós vamos estudar o quê? No capítulo 4 aí, ó, potenciação e radiciação. Lá no capítulo 5, vamos estudar ângulos e polígonos. Voltamos lá para a parte de geometria, né? E no capítulo 6, plano cartesiano. Então, reparem, né? Uma hora nós estamos estudando álgebra, a outra hora estudando geometria. Depois volta para álgebra, aí vem geometria. E assim por diante. Oi. A potenciação que você fala é de número, aí número elevado a número? Exatamente. Exatamente. Eu já aprendi, é bem legal. Que bom. Então vai ser moleza para você. Olha lá, pessoal. Potenciação e radiciação. Vamos lá nessa página aqui. Só não aprendi radiciação, nossos... acho. É. Estão vendo os nossos amiguinhos de celular aqui? Um olhando para o celular, o outro também. Estão vendo essas imagens aqui? Sim. Nós vamos usar essas imagens para fazer uma analogia para entender o que é a potenciação. Então, está aqui, ó. Todos os dias, inúmeras mensagens são trocadas via celular. Comunicar-se ficou fácil, rápido e barato. Para a nossa alegria, né? Nessa época aí de pandemia, a gente está aqui se comunicando, né? Através de uma ligação aí, que é uma ligação de celular, na verdade, né? Então, vem aqui a primeira pergunta. Você já recebeu ou conhece alguém que tenha recebido uma mensagem para repassar às outras pessoas? Sim. Sim ou não? Em várias aulas. Pera aí, pessoal. É matemática, pelo que eu... Isso aí é bem comum. Vamos lá, retomar. Imagine que uma mensagem tenha sido enviada a duas pessoas com o pedido de que cada uma delas também envie essa mesma mensagem a outras duas. E essas também terão de fazer o mesmo. Então, vejam só. Uma pessoa manda uma mensagem para outras duas. Essas outras duas que receberam a mensagem vão ter que mandar para outras duas. E assim sucessivamente. Na última etapa do processo, onde uma recebeu a mensagem e passou para as outras duas, e as outras duas passaram para outras duas, quantas mensagens foram enviadas? Aí que vem a pergunta, né? Infinitas. É, professor. Vamos pensar. Uma pessoa passou a mensagem para duas. As duas que receberam passaram a mensagem para outras duas. No final do processo, quantas mensagens foram enviadas? E aí, o que vocês acham? Eu acho que é infinito, porque isso vai ficar lógico. Para responder essas perguntas, nós vamos então aprender uma propriedade na matemática que é chamada de potência. A potência está envolvida, então, numa operação que é chamada de operação de potenciação. Melhor, pessoal. Olha a situação que eu tenho aqui, ó. A Mariana... Professor, oi. A página 2, a questão 1, 2 e 3 é para anotar? É, vocês vão anotar. O que vocês vão fazer vão ser as atividades depois, tá? Mas vamos em frente aqui, ó. Vamos prestar atenção nessa situação, ó. A Mariana
resolveu criar um grupo de aplicativo de mensagens instantâneas para combinar uma festa surpresa. Inicialmente, ela convidou 3 amigos para entrar no grupo. Como estava sem tempo, pediu a eles para que cada um convidasse também outros 3 amigos. Como cada um deles também convidou outros 3 amigos, quantos convites foram enviados? Vamos ver a situação, então. Está aqui a Mariana. Ela mandou mensagem para 3 amigos. Cada um desses 3 mandou mensagem para outros 3. Então, vamos fazer aqui, ó, um fluxograma. Um fluxograma é um diagrama que mostra para você a sequência dos eventos que ocorreram. Está aqui a Mariana, não está? Está aqui a Mariana. Sim. Mandou mensagem para 3 amigos. Primeira etapa. Então, mensagem foi para 1, foi para 2, foi para 3. Foi a primeira etapa. Vamos para a segunda etapa. Cada amigo mandou mensagem para outros 3. Então, eu tenho mensagem na segunda etapa para mais 3 amigos. E na terceira etapa, cada um desses 3 amigos também mandou mensagem para outros 3. Olha os 3 aqui embaixo na terceira etapa. Deu para perceber? Pessoal, note, sem contar ou efetuar cálculos, quantos convites você estima que foram enviados até a terceira etapa? E aí? Até a terceira etapa, eu acho que foi uns... Se contar desde a Mariana 27. Até a terceira etapa... Na primeira etapa... Desde a Mariana até a terceira etapa, eu acho que vai... Ah, professor! Eu acho que é 27. Pessoa, 31, vamos contar... Vamos 39. Na terceira etapa, eu enviei quantos convites? 39. Eu tenho 9 com 9 com 9. 27. Na segunda etapa, eu tenho que somar quanto aqui? Mais 3 convites, não é? 30, 33, 36. E, finalmente, na primeira etapa, mais 3 convites. 36, 37, 38, 39, somando os 3, não é? Então, quantos convites foram enviados, pessoal? Foram enviados 39. O professor, Mariana não conta porque ela que organizou a festa, então ela não precisa de convite. Foram enviados 39. Então, pessoal, anotem aí na resposta, né? Vocês estimaram que foram 39 convites, né? Eu falei 37. Então, veja, o cálculo que nós fizemos está aqui, né? Se todos os convites enviados foram recebidos, podemos observar que o total em cada etapa vai ser o quê? O triplo do total de convites da etapa anterior. Então, se na primeira etapa, notem, foram enviados 3 convites, a segunda etapa eu terei 9 convites enviados. Ou seja, 3 vezes 3. Concordam? E na terceira etapa... eu vou ter 27 convites, ou seja, 3 vezes 3 vezes 3. Notem, então, que eu estou tendo, né, uma potência de 3 quando eu envio os convites, sempre com o número 3 sendo multiplicado por ele mesmo. Então, você considerou que para cada 3 pessoas, nessas 3 etapas, o total foi de 39 convites. Por que os 39? Você somou 3 da primeira etapa, com 9 da segunda etapa, com 27 da terceira etapa, ou seja, 39 convites. As multiplicações que foram feitas na segunda e na terceira etapa têm fatores iguais. Que fator é esse? O número 3. Então, aqui no item A, utilizando o mesmo raciocínio, escreva uma multiplicação com fatores iguais para determinar, né, o número de convites que seriam enviados na quarta etapa. Nós fomos até a terceira, não fomos? Na quarta etapa, vocês concordam que vai ter que multiplicar de novo pelo fator 3? Então, na quarta etapa, eu terei 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Ou seja, posso considerar como 9 vezes 9? Sim ou não? Sim. E quanto é que dá 9 vezes 9? 81. 81, perfeito. 81.
Perfeito. Então, na quarta etapa, teriam sido enviados 81 convites. Para você representar multiplicações desse tipo com fatores iguais, é que você vai usar essa nova operação que nós estamos aprendendo, chamada potenciação. Então, como que eu represento? 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3 é igual a 3 elevado à quarta potência. Percebam, então, que eu escrevo a base, né, o meu número 3. O expoente é o número que vem aqui nesse canto superior direito. Ele indica quantas vezes o 3, a base, está sendo multiplicada por ele mesmo. Agora entendi. Então, ah, tá. Olha aqui do lado, nesse quadradinho azul. Em vez de ficar representando 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, é só colocar o número em cima, né? Exato, é o expoente. É. Ele está dizendo para você quantas vezes o número está sendo multiplicado por ele mesmo. Então, veja só. Essa operação de potenciação, nós vamos utilizar esta notação que vocês estão vendo aqui. O 3 que aparece aqui, o número maior, ele é chamado de base. Base. O número que aparece em cima é chamado de expoente. E ele vai dizer para você quantas vezes este número, a base, está sendo multiplicado por ele mesmo. E o resultado da multiplicação, quando você fizer todas as operações de multiplicação, vai ser chamado de potência. Tá certo? Como que eu faço a leitura dessa informação? 3 elevado à quinta potência. Assim como nesse caso aqui de cima, eu tenho, quando o 3 foi multiplicado por ele 4 vezes, 3 elevado à quarta potência. Vejam, então, que 3 elevado à quinta potência corresponde ao quê? 3 vezes ele mesmo, 5 vezes. E o resultado disso, quando eu fizer as contas, vai chegar em quê? Em 243. Essa é a nossa potência, tá? Certo. No item B, na escrita de uma potenciação, o que é possível observar em relação à posição e ao tamanho dos números envolvidos? Então, você não pode esquecer. O número maior, né, corresponde, então, à nossa base. E fica representado que é ele que vai ser multiplicado por ele mesmo. Né? E o número menor, que está sob escrito, que está lá no canto superior direito, o número menor, vai corresponder ao expoente. E esse expoente indica quantas vezes a base vai ser multiplicada por ela mesma. Anotaram aí, pessoal? A resposta aqui. A resposta padrão está aqui, né? Mas é preciso que entenda direitinho essa notação, essas definições, para que nós consigamos aí trabalhar com a potenciação daqui para frente. Até aqui, tudo bem? Tudo bem. Professor, pode esperar mais um pouquinho, por favor? Espero. Então, aqui vocês observam, né, no quadrinho vermelho, né, na potenciação, a base é o fator que se repete. E o expoente indica quantas vezes esse fator vai se repetir. Essa é a definição, então, da nossa potenciação. Vejam, pessoal, aqui tem um outro exemplo. Né? Acompanhe esse outro exemplo aqui de baixo. Eu tenho 2 elevado à sexta potência. Isso significa que eu tenho o 2 de base multiplicado por ele 6 vezes. Isso indica o expoente 6. É a mesma coisa, então, que quando você resolver isso aqui, 2 vezes 2 aqui dá 4, vezes outra vez aqui 2 vezes 2 dando 4, outra vez 2 vezes 2 dando 4. E percebam que 4 vezes 4 dá 16. E, finalmente, multiplicando de novo por 4, eu vou chegar na potência 64. Ok? Até aqui, tudo bem, pessoal? Tudo bem. Vejamos aqui, então, algumas
uma das formas, né, de ler uma potenciação é mencionar o número da base seguido do expoente, né, de forma a indicar uma ordem. Então, como que eu faço a leitura? 4 de base e 8 de expoente. A leitura é 4 elevado à oitava potência. Sim, ou à oitava potência de 4. Duas formas de você fazer a leitura. A gente pode falar só 4 elevado a 8? É, no, na linguagem coloquial, na linguagem do dia a dia, né, a gente acaba falando isso mesmo, né? 4 elevado a 8, 16 elevado a 10, só para economizar palavras, né? Mas eu tenho que ensinar para vocês a leitura formal, né? Como que é o formal, como que é o correto. Mas no dia a dia você vai, né, falar 9 elevado a 4, normal, isso acontece. 16 elevado a décima potência ou a décima potência de 16. Aqui eu tenho 9 elevado à quarta potência ou a quarta potência de 9. Duas formas que você pode utilizar. Oi. Você pode situar na B? Pode onde? B. Obrigada. Pessoal, alguma dúvida até agora? Não, professor. Hã? Ô, professor. Oi. Então, a oitava potência de 4 é como se fosse 8 vezes 4, né? Não. Não. Se você falar a oitava potência de 4, significa que é 4 elevado à oitava potência. Não é 4 vezes 8. Você está dizendo que é o 4 vezes ele mesmo, 8 vezes. Ficou claro ou não? Sim, então. Quando você fala em potência, aquele expoente está dizendo quantas vezes você está multiplicando o número por ele mesmo. Então, volta aqui, ó, dá uma olhada. Olha aqui, ó, só. 3 elevado à quinta potência. Está vendo aqui? 3 elevado à quinta potência? O que significa isso? Significa que é o 3 vezes o 3, vezes o 3, vezes o 3, vezes o 3. 5 vezes o 3 multiplicado por ele mesmo. Isso não quer dizer que é 3 vezes 5. É 3 vezes 3, vezes 3, vezes 3, vezes 3. É o 3 vezes ele mesmo 5 vezes, ou seja, 243. Tá claro? Tá claro. Muito bem, vamos aqui avançar um pouquinho. Vocês estão vendo essas atividades aqui? Sim. Estão vendo? Lição de casa? Ah, lição de casa. Ah, mas eu não tenho apostila. Abre a apostila lá no positivo on e faz no caderno, não tem problema. Ah, eu não consigo abrir a apostila no positivo on, o que eu faço? Pede para o amigo tirar uma fotinho lá da apostila, mandar no seu WhatsApp, abre a imagem e faz o exercício no caderno. Tudo bem, pessoal? Então, tá aqui, ó, página 5, página 6, também é para fazer. E são essas duas páginas, 5 e 6, que vocês têm de lição aí por enquanto. Vamos adiante aqui, ó. Representação geométrica de algumas potenciações. Como que eu faço a representação geométrica, então? Eu vou trabalhar aqui com quadradinhos, tá? Observem aqui os 4 quadradinhos. Estão vendo o primeiro quadradinho aqui? Sim. Beleza. Vamos para o segundo quadradinho, o vermelho. O que aconteceu? O que, que eles têm de diferente, pessoal? Ele adicionou mais 3 quadradinhos, igual... É, ele multiplicou, tipo... Ele multiplicou em um jeito que mesmo mudando, ia se transformar em quadrado. Então, vamos pensar. De um quadradinho, eu passei para 4 quadradinhos aqui, não é isso? Sim. Agora, vejam aqui esse quadrado roxo. O que aconteceu aqui? Ele multiplicou. 4 quadradinhos... Agora, esse quadrado roxo, ele tem quantos quadradinhos dentro dele? 3, 6, 9. É isso ou não? 9 quadradinhos. Muito bem.
Agora olha para o quarto quadradinho. Olha que interessante. O que aconteceu no quarto quadradinho? Eu tenho agora esse azul aqui, né? Ele é formado por quantos quadradinhos? 16, não é isso? Então vejam. Se você seguir essa sequência, né? Seguindo essa sequência, como seria o próximo quadrado? Como seria? Professor, peraí. Como seria o quinto quadrado? Banana, açúcar, professor, babosa. O quinto quadrado? Creme. Eu só tenho 3 anos. Concordo? Concordam que o quinto quadrado, seguindo essa sequência, ele seria formado por 25 quadradinhos? Concordam ou não? Sim. Exatamente. Então, se você fosse desenhar o quinto quadrado, ele teria 25 quadradinhos. Olha lá. 25 quadradinhos. Pessoal, deixa eu completar essa tabela aqui, ó. Muito barulho aí. Complete a tabela com o total de quadradinhos de cada figura por meio de uma multiplicação, né? Uma potenciação e uma potência. Como é que nós vamos fazer isso? Escreve aqui, ó. Primeiro quadrado, né? Você vai colocar os quadrados, né? O primeiro quadrado, o segundo quadrado, terceiro quadrado, até o sétimo quadrado. Multiplicação de fatores iguais. O primeiro quadrado. Primeira questão, o seu tem o quarto quadradinho, só que no nosso não tem ele azul, é, sem nada. A gente tem que desenhar. Ah, então desenha, desenha aqui, ó. O quarto quadradinho aqui. Esse azul, né? Que é o nosso quarto quadrado. O quinto quadrado não tem como desenhar ele, mas você sabe que ele vai ter 25 quadradinhos. Então, voltando aqui, pessoal. Multiplicação de fatores iguais. Primeiro quadrado, eu tenho 1 vezes 1. Né? No segundo quadrado, percebam que eu tenho 2 vezes 2. 4 quadrados no total. No terceiro quadrado, eu tenho 3 vezes 3, 9 quadrados. No quarto quadrado, eu tenho 4 vezes 4, 16 quadrados, quadradinhos, né? No quinto quadrado, eu tenho 5 vezes 5, ou seja, 20 quadradinhos. Se eu fizesse um sexto quadrado, eu teria 6 vezes 6, que corresponde a 36 quadradinhos. Se eu desenhasse um sétimo quadrado, eu teria 7 vezes 7. Ou seja, 49 quadradinhos. Reparem também que eu posso escrever essas operações numa potenciação. No primeiro quadrado, eu tenho 1 elevado ao quadrado. 1 vezes 1. No segundo quadrado, eu tenho 2 elevado ao quadrado. 2 elevado à segunda potência, que corresponde a 4. No terceiro, eu tenho 3 elevado ao quadrado. 3 elevado à segunda potência. E assim sucessivamente. Entendi, professor. Deu para entender, pessoal? Está tranquilo até agora? Isso, olha só. Vou entender. Qual é a posição? Eu não entendi. Oi? A de potenciação eu não entendi. Ué, 1 vezes 1 não é a mesma coisa que 1 elevado ao quadrado, 1 elevado à segunda potência? 1 vezes 1. 2 vezes 2 não é 2 elevado à segunda potência? É a mesma coisa, não é? 3 vezes 3 é elevado à segunda potência, 3 ao quadrado. 4 vezes 4 é a mesma coisa que 4 elevado à segunda potência. 4 ao quadrado. 4 vezes ele mesmo. 5 vezes 5 eu posso dizer que é 5 ao quadrado. 5 elevado à segunda potência. E assim sucessivamente.
E se eu quisesse saber qual a posição do quadrado cuja potência é 144? Eu tenho que pensar num número que vezes ele mesmo dê 144. Que número é esse? O número 12. Por que 12 vezes 12 é 144? O que significa que 12 ao quadrado, 12 elevado à segunda potência, me dá 144 de potência. Agora entendi, professor. Anotaram aí, pessoal? Deu tempo de anotar? Sim. Posso ir adiante? Entendi. Sim. Olha só. Note que a sequência 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, essa sequência vai ser obtida elevando-se à segunda potência qualquer número natural maior do que zero. Então, essa sequência, né, é a sequência dos números quadrados perfeitos. Ela tem esse nome, a sequência dos números quadrados perfeitos. Partindo dessa ideia, podemos fazer a leitura das potências, né, das potenciações, de expoente 2, da seguinte forma. Então, veja, quando você tiver uma potência 2, você pode fazer a leitura falando que é ao quadrado. Então, veja, 1 na potência 2, eu posso colocar ao quadrado. Oi. Tá muito... a sua imagem tá falhando por causa que acho que tem muita pessoa com o microfone ligado, né? Então a internet também dá umas osciladas aqui, né? Então vejam, 1 elevado ao quadrado, olha a leitura que eu faço aqui, 1 na potência 2, eu posso ler como 1 ao quadrado, ou o quadrado de 1. Quando eu tenho essa outra potência, 2, né? Na potência de 2, eu posso fazer a leitura assim, ó, 2 ao quadrado, ou o quadrado de 2. Uma outra forma aqui, um outro exemplo. 3 elevado à segunda potência, eu posso fazer a leitura assim, 3 ao quadrado, ou o quadrado de 3. Pessoal, vocês estão comigo aí ou caiu o sinal aí? Caindo um pouco, a imagem tá meio... Para mim a imagem tá normal, para mim tá seguindo tudo normal. Para mim não tá. Beleza. Olha lá, depende da internet de cada um. Dá uma oscilada. Quando eu tenho a potência, então, como sendo 2, eu posso falar que esse número está elevado ao quadrado. Essa é a leitura que nós fazemos, tá? Olhem agora esse outro exemplo aqui. Estão vendo aí os cubinhos? Sim. Estão vendo? Os cubinhos? Sim, agora não porque... Primeiro cubinho. Olha lá, tem um primeiro cubinho aqui, não tem? Tem. Aí o nosso... Apareceu um segundo cubinho. Ele aumentou de tamanho, não aumentou? Aumentou. Percebam, quantos cubinhos pequenos caberiam nesse segundo cubo? Caberiam 4 cubinhos. Todos percebem isso? Olha, como contar bem, 1, 2, aqui eu tenho 3, 4, 5, 6, e quantos são? Ah, 8, desculpa. 8 cubinhos? 8 cubinhos. Agora olha para o terceiro cubo, aumentou, não aumentou? Vamos fazer uma conta então mental aqui. Quantos cubinhos do primeiro aqui, do menorzinho, caberiam nesse terceiro cubão aqui? E aí? Caberiam 18. 18? Olha a perspectiva, a visão que você está tendo aí de perspectiva. Então, aqui, ó, eu tenho um... Professor, acho que é 24. Hã? 24? Eu acho que é 24. É 9 vezes 4. É 9 vezes 4 é 36, né? 36? Será que são 36? Não. Vamos pensar bem? 27. Eu acho que... Qual de número tinha falado? 27. Qual número tinha falado? E olha só, um quarto cubo que vocês não têm desenhado aí, tem?
Esse quarto cubo aqui não está desenhado esse, tá? Não. Então, desenha o quarto cubo. Desenha o quarto cubo. Aí o quarto cubo vai aumentar mais um pedacinho de cubo aqui de cada um dos lados dele. Reparem, então, que eu tenho o meu quarto cubo. E dá para prever quantos cubinhos eu tenho dentro desse quarto cubão? 27 cubinhos no terceiro. 27 no terceiro. E no quarto, quantos cubinhos eu teria? Do pequenininho, professor? Do grandão, o quarto que está em azul aqui. Não, eu sei, mas quantos cubinhos pequenos do primeiro e a cabeça do quarto? Isso, isso. É uma sequência, né? 64. De um cubinho pequeno, eu vou construindo os demais. É, 64. São 64? Sim. Muito bem. Pessoal, e se eu fizesse aqui um quinto cubo? Não vai dar para desenhar esse quinto cubo aí, né? Quantos cubinhos eu teria? Então, ó, acompanha aqui no quadro, né? Eu teria 125 cubinhos. Como que eu consigo fazer essas previsões? Eu faço a mesma coisa. Vou pegar agora o cubo, né? Então, no meu primeiro cubo, vejam aqui, eu tenho quantos fatores que estão se multiplicando? 1 vezes 1 vezes 1. Porque um cubo tem lado, altura e largura. Concordam ou não? Que são iguais entre si. Então, 1 vezes 1 vezes 1 é a mesma coisa que 1. A potência total. Como que eu escrevo isso em notação de potenciação? 1 elevado à terceira potência. 1 vezes ele mesmo, 3 vezes. O segundo cubo tem um lado, né? Cada um dos lados dele vai medir quanto? 2. Então, 2 por 2 por 2. Então, quantos cubinhos eu vou ter no segundo? 8. Deu para vocês perceberem visualmente lá no desenho, né? Como que eu represento isso numa potência? 2 elevado à terceira potência. O meu terceiro cubo, ele vai ter, então, uma multiplicação de fatores que será de 3 vezes 3 vezes 3. Isso me dá 27 cubinhos, que é a minha potência, o total de cubinhos. Em notação de potenciação, eu tenho 3 elevado à terceira potência. E vejam, pessoal, assim vai sucessivamente. O meu quarto cubo, representado pela multiplicação de fatores, que é 4 vezes 4 vezes 4. Isso, em termos de potenciação, é 4 elevado à terceira potência. E essa potência, a multiplicação desses fatores, me gera 64. No quinto cubo, eu terei 5 vezes 5 vezes 5. Isso, na notação de potenciação, equivale a 5 elevado à terceira potência. E a potência, que é o resultado dessa multiplicação, vai me dar 125 cubinhos. Da mesma forma que no sexto cubo, eu terei aqui uma multiplicação de fatores iguais, que é de 6 vezes 6 vezes 6. Isso, em termos de potenciação, é representado por 6 elevado à terceira potência. E a potência, que é o total de cubinhos, né, a multiplicação, vai gerar 216 cubinhos. Assim como no sétimo cubo, eu vou ter a multiplicação de fatores que corresponde a 7 vezes 7 vezes 7. Em termos de potenciação, isso é representado por 7 elevado à terceira potência. E a potência, que é o resultado desta multiplicação, vai me gerar 343 cubinhos. Olha só. Qual é a posição do cubo de potência igual a 1.000? Como que eu vou saber, então? Eu tenho que pensar num número, né, que, quando eu fizer uma potência de elevar na terceira potência, multiplicar 3 vezes esse número, o número que eu multiplicar por ele mesmo 3 vezes, vai me gerar uma potência 1.000. Que número é esse? O número 10. Por quê? 10 vezes 10 vezes 10
dá 1.000. Né? 10 vezes 10 dá 100. 100 vezes 10, 1.000. Portanto, eu tenho aí uma potência que é representada por 10 elevado à terceira potência. Então, esse cubo, né, vai ocupar a décima posição. Por que que nós fizemos esse exemplo do cubo? Porque agora você vai poder fazer uma leitura, né? Quando eu tenho uma potência, uma base elevada à terceira potência, que vai respeitar essa sequência, né? Essa sequência numérica, 1, 8, 27, 64, 125, 216, 343, ela é obtida sempre que você pega um número natural e eleva à terceira potência. Então, quando eu faço essa terceira potência, eu estou me referindo a números cúbicos. Olha só, eles vieram de onde, então? Dessa representação do cubo que nós vimos. Também são chamados de cubos perfeitos. Então, quando você pegar uma potência como essa, você vai falar que é ao cubo. Olha só, 1 elevado à terceira potência, você pode dizer que é 1 ao cubo, ou o cubo de 1. Um outro exemplo é o 2. 2 elevado à terceira potência, você vai ler direto assim, ó, 2 ao cubo, ou o cubo de 2. E se você tiver o número 3, por exemplo, de base, né, elevado à terceira potência, você simplesmente vai ler como sendo 3 ao cubo, ou o cubo de 3. Perceberam, pessoal? Então, olha só que legal. Quando eu vejo que um número está elevado à segunda potência, ou elevado a 2, quer dizer que é um número ao quadrado. E quando eu tenho um número que está elevado à terceira potência, um número elevado a 3, significa que esse número está ao cubo. Essa é a terminologia que nós usamos aí na matemática, tá? Tem mais divertimento para vocês? Oba! Olha aí, ó. Estão vendo a página 9? Pessoal, estão vendo a página 9? Anota aí a página 9. Divertimento para vocês. A página 10, anota aí de divertimento. Olha que divertido, super legal. E aqui... Então, agora a gente vai fazer a página 5, página 6, página 9... E página 10. Tá, obrigado. Professor. Oi? Tem uma data específica, tipo, até a gente poder fazer a lição de casa? Até a nossa próxima aula, porque eu já vou corrigir depois, né? Então, a nossa próxima aula é sexta-feira. Vocês têm até sexta-feira para terminar isso aí. Tá bom. Obrigada. Olha lá, pessoal. Sexta-feira é que dia? Que dia que é sexta-feira? Ah, é dia 8? Acho que é dia 8, né? Hoje é dia 4. Então, dia 8. Vamos ver aqui, ó. Professor. Oi? O professor pode explicar aquela parte rosa da página 8 de novo, por favor? Aqui da página 8. Isso aqui? É. Então, tá vendo aqui? Você tem 1 e tem uma potência de 3, não tem? Sim. Como é que você faz a leitura disso? Você vai dizer que é 1 elevado ao cubo ou 1 ao cubo. Simplesmente assim, quando é 3, né? A potência 3. Quando você tem aqui 2 na potência 3, né? 2 ao cubo, né? Quando você tem uma potência aqui, nesse caso, 3... A potência dele é 3, o expoente 3. Você vai fazer a leitura dele como? 3 ao cubo, simplesmente. Então, quando o meu expoente é 3, a leitura que eu faço do número é elevado ao cubo. Assim como, quando a potência, lá, o expoente é 2, você vai fazer simplesmente a leitura assim, ao quadrado. Tranquilo? Tranquilo. Obrigado, professor. Muito bem, então vamos aqui avançar mais um pouquinho, tá aqui. Potenciações com os expoentes 0 e 1. Então vamos ver aqui, né, e fazer o que está se pedindo.
Pessoal, tem aqui, essa é a primeira coluna, tem aqui 2 elevado à quinta potência, não tem? O resultado disso dá quanto? 32. Por quê? 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2, ou seja, 2 vezes ele mesmo, 5 vezes, né? Me dá 32. Vejam que 2 elevado à quarta potência dá quanto? 16. Veja que 2 elevado ao cubo dá quanto? 8. 8. Notem que 2 elevado ao quadrado, 2 ao quadrado, dá quanto? 4. Vejam que 2 elevado à primeira potência dá quanto? 2. E quanto que vai dar 2 elevado a 0? 0. Olha só. 1. O que é 0? Então, vocês estão percebendo que potência para 2 elevado a 0, aqui a potência foi caindo de 32 até chegar em 1? Perceberam isso? Sim. Olha aqui para o 3 elevado a quinta potência. 3 elevado à quarta potência dá 81. 81. 3 elevado ao cubo dá 27. 3 vezes 3 vezes 3. 3 ao quadrado dá 9. 3 elevado à primeira potência dá 3. E 3 elevado a 0, adivinha quanto é que vai dar aqui? Ó? 1. Vocês estão percebendo, então, ó, eu vou pegar aqui, ó, na primeira coluna, 2 elevado a 0 deu quanto? 1. 3 elevado a 0 deu quanto? 1. 4 elevado a 0 deu quanto? 1. 5 elevado a 0 deu quanto? 1. Sim. Qual é a nossa conclusão, então? Nossa conclusão é, quando um número tem o expoente zero, quando um número é elevado a zero, dá ele sempre vai dar 1. Sempre. Isto é uma definição. Segunda conclusão nossa. Vejam, 2 elevado à primeira potência, 2 elevado a 1, deu quanto? Ele mesmo, 2. 3 elevado à primeira potência, deu quanto? Ele mesmo, 3. 4 elevado à primeira potência também dá ele mesmo, 4. E 5 elevado à primeira potência, vejam só vocês, também dá quanto? 5. Então, qual é a nossa conclusão? Um número elevado à primeira potência, elevado a 1, sempre vai dar ele mesmo. A potência vai ser ele mesmo. Professor. Oi? E 1 elevado a 0 dá quanto? Vai dar 1. É. Qualquer número elevado a 0 vai dar 1. Tem como fazer 0 elevado a alguma coisa? Então, aí você está lidando com aquelas sequências que nós falamos que sempre vão partir dos números. O 0 é o 0, ele mesmo. Se você levá-lo a qualquer outro número, vai dar ele mesmo. Entendi. Então, vejam aqui no item A. Qual é a operação que pode ser aplicada nas potenciações em cada tabela de uma linha para outra, de cima para baixo? Explique sua resposta. Então, uma operação que você vai aplicar de uma linha para outra poderia ser a divisão. Você vê que na primeira tabela, divide-se por 2. Na segunda, divide-se por 3. Na terceira, divide-se por 4. E na quarta, né, tabela, você vai dividir por 5. Então, de uma operação para outra, as sequências de setinhas que vocês estão vendo aqui, estão vendo as setinhas pulando aqui de uma para outra, representa então uma divisão, né? O 32 dividido por 2 dá 16, 16 dividido por 2 dá 8, 8 dividido por 2 dá 4, 4 dividido por 2 dá 2, 2 dividido por 2 dá 1. Na segunda tabelinha, nós temos 243 dividindo ele por 3, 81, dividido por 3, 27, dividido por 3, 9, dividido por 3, dá 3, dividido por 3, dá 1. Todas as sequências, então, que você tem nessas tabelas, representam, então, um decréscimo, onde você vai dividindo cada número pela potência que ele representa. Posso passar aqui, pessoal? Professor,
Oi? O senhor pode esperar só mais um pouquinho, por favor? Tá bem. Obrigado. Até aqui alguma dúvida, turma? Não, professor, eu não tenho nenhuma dúvida por enquanto. Muito bem. Então, eu vou passar aqui para baixo mais um pouquinho. Vamos ver aqui, ó. Item B. Observe os resultados obtidos das tabelas de uma linha para a outra, de cima para baixo. E descubra o segredo. Pode passar de novo? Pronto, você anotou? Espera só mais um pouquinho. Professor, falta quantos minutos para acabar a aula? É, tem mais alguns minutinhos. É... Então vamos lá. A aula vai acabar que horas, professor? Oi? A aula vai acabar que horas? Acaba daqui a 3 minutos. Olha o item B, já, pessoal. Já acaba, né, professor? Observe os resultados obtidos nas tabelas de uma linha para outra, de cima para baixo. E descubra, né, o segredo para obter os resultados que faltam. Aplique essa descoberta preenchendo as últimas 2 linhas da tabela. Então, você vai fazer isso aqui também de lição. Tentar descobrir qual é o segredinho, né, quando vocês seguem de uma linha para outra, né, para descobrir qual é o número seguinte. Deixe isso aqui para vocês fazerem junto com a lição de casa, tá? Então, marca aí esse item B aí da página 11 para vocês descobrirem esse segredo. Lá no item C, que regularidade se pode observar nas potenciações quando o expoente é 1? Ora, vocês viram que quando o expoente é 1, o resultado vai ser sempre o mesmo número que a base. Qualquer número elevado à primeira potência é igual a ele mesmo, né? Essa é a regularidade que vocês observaram. E que regularidade se observa quando o expoente é 0? Vocês viram, então, que qualquer número, qualquer base, né, elevada ao expoente 0 é sempre igual a 1. Todo número elevado a 0 é igual a 1. Então, vejam aqui no quadradinho roxo, né, o exemplo que é colocado aqui no número 18. Vejam que 18 elevado à primeira potência, 18 elevado a 1, né, primeira potência, é igual a 18. É igual a ele mesmo. E que 18 elevado a 0 é igual a 1. Qualquer número elevado a 0 vai ser igual a 1. Ok, pessoal? Vai ser igual a 1. Oi? Por qual motivo? Sempre é que elevamos a 0, vai ser... Ué, você não acompanhou a tabelinha aqui, ó? Você viu que nós fizemos para 4 números diferentes? Para o 2, para o 3, para o 4 e para o 5? Ó aqui, ó, a sequência. Quando eu fui pegando os expoentes e diminuindo até chegar no 0, chegou no 1, porque eu fui dividindo, né, por 2 nessa primeira tabela, cada um deles. Aqui eu fui dividindo por 3, que é a base, né? Aqui por 4, aqui por 5. No final, quando o expoente ficou em 0, todos eles chegaram no número 1. Então, qualquer número elevado ao expoente 0 é igual a 1. Tudo bem, pessoal? Tudo bem. Olha que gostoso. Tem mais coisinhas para vocês aí. Até sexta-feira vai ser um divertimento do bom. Tá vendo a página 11 aí? Olha que maravilha, que maravilha. Atividades para vocês também na página 11. O exercício 1, o exercício 2, o exercício 3 e termina por aqui, tá bom? Até o exercício 3. A gente não vai fazer a página, nada da página 12? Então, na página 12... começa a aparecer novo conteúdo que eu preciso explicar para vocês, tá? Então, depois a gente vai entrar aqui na página 12 para ver o conteúdo que vai ser explicado. Ok. Turminha, alguma dúvida? Não. Tudo tranquilo? Professor. Não. Pode falar. A gente vai ter que mandar as páginas em algum lugar ou é só deixar pronto até sexta-feira?
Deixa pronto até sexta-feira. Eu ainda não vou pedir para mandar para mim as páginas, porque tem muita gente que ainda está pegando a apostila, tá? Ah, então, tá. Eu vou esperar mais um pouquinho até regularizar tudo, e depois eu abro lá uma atividade para vocês mandarem. Tudo bem? Tá bom. Tá bom. Turminha, bom descanso para vocês. Até a próxima aula, né? Fiquem com Deus. Um abração aí na família. Tchau. Tudo de bom para vocês. Se cuidem. E na sexta-feira a gente se vê. Beleza? Beleza. Tchau.